Caio se livrou da perseguição do pai e conseguiu passar a noite de Natal com Aline. Eu não acredito. Ai, meu Deus. Eu jurei, prometi e eu cumpri. A gente conseguiu, minha filha. Obrigada, meu Deus. Obrigada, meu Deus. Obrigada, minha família, junto comigo no Natal. Hoje, terra e paixão.